Bueno, pues vamos a pasar entonces a presentar a María Mari Ferreira, que es profesora asociada en el programa de posgrado en políticas públicas del Departamento de Biblioteconomía de la Universidad Federal de Maranhão, Brasil, y es doctora en sociología. Y nos va a presentar Bibliotecas Públicas, una propuesta teórica y metodológica para la formación política y profesional del bibliotecario en Brasil. Gracias. Boa noite. Eu vou falar em português porque meu espanhol não é muito bom. Então, esse trabalho é fruto de uma experiência acadêmica, né, realizada no Nordeste do Brasil, na Universidade Federal do Maranhão, onde sou professora há 25 anos. Né. Também gostaria de ressaltar que sou bibliotecária há 38 anos. Essa proposta, ela tem como objetivo, né, falar um pouco do processo de formação, né, a partir de uma perspectiva teórica metodológica e uma perspectiva de trabalhar a formação a partir de uma visão prática e mais principalmente política. O que eu tenho ouvido e observado em todos os processos de formação, não só aqui em Portugal, na Espanha, mas no Brasil principalmente, é que a formação é muito centrada no órgão, na biblioteca. E eu tento trabalhar a formação centrada no sujeito bibliotecário. É um pouco dessa minha experiência que eu vou falar para vocês bem rapidamente, tendo em vista que o tempo é muito curto, né? Então, a metodologia que orienta essa minha pesquisa, né, que já vem sendo desenvolvida há bastante tempo no Maranhão, ela tem uma perspectiva, é uma pesquisa qualitativa e tem uma perspectiva dialética, haja visto que percebo o processo de formação e de pesquisa a partir de um processo de transformação da realidade social. Essa experiência de formação, ela se dá no momento histórico no Brasil, exatamente a partir de 2006, né? Coincidentemente, é o momento que o Brasil vive o processo de mudança social que se deu a partir de 2003, com a eleição do presidente Luiz Inácio Lula da Silva, e com ele também alteram-se vários projetos e programas que vão interferir no processo de formação do bibliotecário. E dentro desses programas incluo a disciplina Bibliotecas Públicas e Escolares, que é a disciplina que eu ministro já há mais de 10 anos. Né? Daí que todo o projeto de formação se deu a partir de uma relação de discussão que se dá dentro da implementação do Programa Nacional do Livro da Leitura, o PNL, que é um programa semelhante ao que tem em Portugal e aqui na Espanha. Muitos programas têm uma relação muito similar, e que no Brasil foi implantado a partir de 2006. Entretanto, não se pode perder de vista que no Brasil existem programas de livro de leitura desde 1937. Entretanto, esse programa em especial, ele tem uma visão política, porque ele tenta alterar a visão centrada apenas na distribuição de livro. É um programa que busca trabalhar o desenvolvimento social e a partir de uma perspectiva democrática, porque ele está pensado e é concebido dentro do Estado Democrático de Direito, né? Daí que o processo de formação de leitura da população passa também pelo reconhecimento dessa democracia no Brasil. Ele também expressa o programa, o incentivo, né, da popularização das bibliotecas públicas e a valorização dos espaços coletivos de leitura. Desse modo, o projeto de formação que eu desenvolvi nessa Universidade do Nordeste do Brasil, ele passa por uma visão política de pensar as bibliotecas, mas antes de pensar as bibliotecas, pensar o profissional bibliotecário a partir de uma visão onde ele se possa se perceber como sujeito de mudança. Então, não é a biblioteca que o transforma, é ele, a partir da sua visão política, que passa a transformar um projeto das bibliotecas pensado a partir dos 5.656 municípios brasileiros, na medida que o projeto do PNL visa a constituição de um projeto de um Brasil-nação. Haja visto que o Brasil, enquanto Estado-nação, ele só foi implantado a partir da década de 30. E essa nação brasileira, eu considero que
porque ela de fato só se efetivou a partir dos governos petistas, do governo de Luiz Inácio Lula da Silva, em 2003. É quando o Brasil vai vivenciar de fato uma república. Né? É dentro desse espírito que eu construo a disciplina, né, onde o texto vai ser publicado dentro das atas daqui do Congresso, mas ele tem uma estrutura onde eu trabalho a partir de três pontos, especialmente uma. A primeira perspectiva é discutir o sentido de biblioteca pública, mas o sentido pensado a partir do Estado, né, do Estado enquanto detentor de direitos e que passa a assumir uma postura de socialização e democratização da informação e da leitura. Também passa um outro momento da discussão, é a reflexão do profissional. E aí eu vejo o bibliotecário a partir de um compromisso que ele assume politicamente, a partir da medida que ele se vê como sujeito de transformação. Ele não é um mero mediador, mas ele é um mediador que tem uma perspectiva de sustentar um projeto, de fato, um projeto de nação, a partir da perspectiva do Programa Nacional da Leitura. E a partir daí que eu faço um breve comentário sobre como foi que eu tenho desenvolvido esse trabalho. Percebo a perspectiva da formação do bibliotecário, a partir do curso de biblioteconomia, que é um curso criado em 1969, né, no Nordeste do Brasil. Os cursos de biblioteconomia do Brasil foram criados no início do século XX, em 1915, e eles foram se expandindo para o restante do Brasil, e no Maranhão, especialmente, foi criado em 69. Entretanto, as primeiras bibliotecas públicas no Maranhão foram criadas ainda no início do século XIX. A Biblioteca Pública do Maranhão, ela foi criada em 1829, é considerada a segunda biblioteca pública do Brasil. É a partir dela que gera a necessidade de formação de bibliotecário e que vai, de alguma forma, canalizar a construção do primeiro curso de biblioteconomia, criado em 69. A partir dessa reflexão, né, é importante eu ressaltar que o processo de formação, onde eu tento trabalhar essa discussão dentro do curso, ela não é nada neutro. Né? Eu penso a formação como algo político, né? É daí que a minha relação com o curso de biblioteconomia não é uma relação também neutra, já visto que a minha formação, que se inicia no final dos anos 70, eu me formei em 1980, e desde o meu processo de formação, a minha relação com o projeto político do Estado já vem sendo delineado. Né? Sou uma professora, pesquisadora, que tem uma relação profunda e imbricada com os movimentos sociais, sindicais, políticos. Né? Daí que o processo de formação que eu levo para dentro dos cursos e todas as minhas investigações, ela tem um viés político, né? Político e marxista. Por isso, pensar a formação do bibliotecário é primeiro pensar qual é o projeto de nação que se quer desenvolver, qual é o projeto de Estado, qual é o projeto de município. E a partir dessas interrogações eu trago para meus alunos todo um conjunto de informações e discussão dos indicadores sociais que mostra a realidade da leitura da informação, mostra de como a falta de leitura de informação ela se imbrica com a questão da pobreza, da desinformação e da miséria que vive ainda o Brasil. E agora mais agudizada com a eleição do último presidente. Essa relação eu estabeleço para poder discutir o papel do bibliotecário como sujeito. Né? Daí que o processo de formação desse profissional é pensar em formação não como algo que se passa de qualquer jeito, mas algo que tem um direcionamento político de transformar. Né? Todo o processo de formação visa isso. Daí a construção de indicadores, a reflexão sobre esses indicadores e a postura que o bibliotecário passa a assumir para desconstruir esses indicadores a partir de um projeto de formação que tem a formação como eixo central dessa mudança. Desse modo, a leitura dos indicadores sociais ela é presente na disciplina. Né? Desde o conhecimento sobre a questão, por exemplo, que é muito, muito simples, que é a questão do analfabetismo no Brasil, que ainda é muito elevada, é 11%, até trazer essa realidade para dentro do contexto do Estado onde se realiza a prática política, que é o Maranhão. No Maranhão, que é um dos estados mais pobres do Brasil, o processo de analfabetismo chega a 16%.
e tem determinados municípios que esse dado duplica, né? Haja visto a questão do analfabetismo funcional. Então, a questão é, como é que o bibliotecário pode se comprometer em discutir esses dados e pensar um projeto de transformação a partir da biblioteca? Daí que a consciência política dele é algo que fica imbricado. Não dá para você fazer esse tipo de discussão e de mudança se você não tiver uma consciência crítica desse papel, né? Por isso que trago aí o pensamento do Ortega, que é muito conhecido de todos nós, né? Que aí ele traz algumas reflexões muito importantes, tanto na discussão da missão do bibliotecário, né? Mas também a pensar o processo de preparação. O processo de preparação, para ele, não é algo neutro, é algo que vai despertar consciência, e essa consciência que vai construir um projeto de solidariedade que vai fazer com que nós, bibliotecários, possamos, de fato, fazer o processo de mudança, né? Ou seja, superar os vícios do passado, transformar uma sociedade em sociedade, de fato, leitora e crítica, né? Para isso, é preciso que, de fato, esse profissional, ele seja, se construa essa sua forma de se comprometer com esse projeto de mudança e de transformação. Desse modo, né, a construção, o processo de construção do conhecimento e da disciplina, ele se dá numa relação de intercâmbio, de troca entre o professor e os alunos, né? A minha formação pedagógica, ela é freiriana, baseada nos pensamentos de Paulo Freire, que concebe a formação como processo de conhecer e de fazer, fazendo, né? Ao mesmo tempo que você educa, você também está sendo educado, né? Então, é sempre troca, né? É desse modo que eu construo minha docência, a minha formação de professoras. É algo que vem dentro de uma praxis política transformadora, né? Daí, esse pensamento crítico, ele leva a um processo de troca, de trazer exemplos, de ir voltar, para que haja no processo de formação dos alunos essa consciência de como é que se faz, né? Se faz fazendo, né? Como já falei, a praxis transformadora, ela passa para uma pedagogia libertadora, e como mencionei, Paulo Freire, ele, de certa maneira, ele é o autor que fundamenta a minha forma de construir minha prática pedagógica, assim como também outros autores contribuem de forma decisiva no meu processo de formação política para chegar a essa perspectiva que eu estou apresentando. Eu trouxe aqui rapidamente um quadro para mostrar assim, o processo de que era a disciplina antes de eu ministrar e o processo de como reconstruir a partir dos objetivos gerais da disciplina, que passa desde um processo de reflexão das correntes de pensamento, né, do fazer da biblioteca, não só visto a sua dimensão social, política e educativa. Eu estou sempre enfatizando a questão política, porque não vivemos uma sociedade neutra, todas as questões são políticas, processos de transformação e mudança só se dão como a visão política, né? E daí também a construção do bibliotecário como sujeito dessas políticas públicas e pensando o Estado como implementador dessas políticas, né? Então, esse segundo quadro que vocês estão vendo, que está lá o meu nome, Maria Meire Ferreira, é a forma como eu venho construindo os objetivos dessa disciplina de bibliotecas públicas que eu venho ministrando lá no Maranhão. Como falei para vocês, a minha formação política, ela passa por uma perspectiva bastante marxista, né? A minha formação de doutorado é da sociologia, e eu trago todos os autores clássicos da sociologia para ajudar a fundamentar esse processo de formação que eu venho ministrando no curso de biblioteconomia. Aqui eu mostro para vocês, mais ou menos, em linhas bem gerais, como é que eu distribuí o conteúdo das várias unidades para construir a disciplina, desde discutir o papel do Estado, políticas públicas, né, até discutir o Estado e sociedade, o papel do Estado brasileiro no contexto de política pública, depois da questão dos direitos culturais, depois como a biblioteca se insere dentro de uma sociedade democrática, né, aí discute o que é democracia, como é que o bibliotecário pode contribuir para esse processo de constituição da democracia, embora no Brasil seja algo hoje muito mais distante, né. Depois vem um conteúdo mais pragmático da biblioteca pública, né? E depois vem um conteúdo de ação cultural e, por fim, né, eu fecho um conteúdo com a parte da formação do bibliotecário como sujeito político, né? Essa aqui é a terceira unidade, que eu discuto a questão da ação cultural, onde eu coloco
onde no processo de formação, aqui trabalha uma parte mais prática, digamos assim, onde discute como fazer determinadas ações, ações culturais, mais ações políticas, que podem fazer do espaço da biblioteca um espaço dinâmico de formação e transformação da realidade a partir de cada localidade estudada. É a última parte da disciplina, que é a parte mais discursiva, mais reflexiva, mais interpretativa, é dedicada ao processo mesmo de formação do sujeito bibliotecário, bibliotecário enquanto sujeito político, né? E aí, nessa última unidade, eu também dialogo mais uma vez com Ortega, né? Mas aí trazendo para o debate sobre a questão da missão, né? E eu lembro que hoje pela manhã, na mesa de manhã, alguém falava muito sobre a dificuldade de você de ser bibliotecário quando você tem um número muito significativo de jovens que ainda não sabe direito o que é ser nem o que querem. Então, nesse projeto aqui, se discute um pouco qual seria a missão desse profissional, né? Então, considerando que missão, ninguém nasce com a missão é um processo construído, e desse modo é que a gente tem trabalhado no sentido de mostrar que o processo de construção do bibliotecário sujeito, ele é construído passo a passo, né? E isso passa por um processo de formação política, desde o engajamento dentro dos movimentos até o engajamento dentro do projeto de construir políticas para melhorar a vida das bibliotecas e melhorar a vida dos cidadãos que estão inseridos no meio das bibliotecas. E aí, para concluir, né, é difícil você falar de uma experiência, de uma parte transformadora, principalmente nesse momento que se vive no Brasil, né? Todo mundo sabe que o Brasil viveu em 2016 um golpe que destituiu uma presidenta eleita, que foi a Dilma Rousseff, e dentro dessa destituição do impeachment, né, ou do golpe, que nós consideramos que foi um golpe, foi interrompido um projeto de mudança que vinha sendo delineado desde 2003. Né? Então, esse projeto que eu apresentei para vocês é um projeto de disciplina que eu venho constituindo desde o período que eu comecei a ministrar, em 2009, embora tenha sido construído desde 2006, mas é um projeto que nós não temos hoje nenhuma garantia se vai se poder continuar ministrando. Haja visto que no Brasil hoje se vive o medo, né, e a intimidação do projeto, hoje denominado de escola sem partido. Esse projeto de escola sem partido nega o debate político dentro da sala de aula. E certamente nós teremos dificuldade de estar inserindo esse tipo de discussão para que os nossos alunos possam ter uma visão mais crítica e política sobre o processo de formação e sobre como se inserir dentro do debate político na biblioteca, né? Nós consideramos que o golpe ele foi algo construído pelas elites brasileiras, mas capitaneado pelos países capitalistas, principalmente os Estados Unidos, e isso tem a ver, é o mesmo projeto que está sendo hoje delineado na Venezuela, ou seja, há um interesse de intervenção, né, dos Estados Unidos na América Latina, e o Brasil, Venezuela, assim como em Honduras, foram os primeiros, né? E nós consideramos que também há uma resistência, né? Há resistência no Brasil, e embora esse projeto tenha sido coroado com a eleição de Bolsonaro, existe uma resistência. E hoje as universidades brasileiras são uma grande resistência contra esse projeto conservador e de direita que se instaura no país. Por último, eu gostaria de finalizar a minha fala fazendo uma pequena homenagem a um grande homem, né, que para mim é um grande homem, que é Luiz Inácio Lula da Silva, que está preso injustamente no Brasil. E eu considero ele um grande homem porque, assim como eu, que venho de família muito pobre no Brasil, o Lula foi responsável por uma mudança substancial na vida social, econômica e política do Brasil. Não somente por alguns indicadores que ele alterou. Né? Para quem não sabe, o Brasil, em 1998, nós tínhamos apenas 2,5% de brasileiros que tinham acesso ao ensino superior. Quando o Lula ou quando o PT encerrou seu mandato, quando Dilma teve o golpe em 2016, o Brasil tinha 25% de pessoas com nível superior. Então, é um aumento substancial. Além disso, a gente também pode dizer que, nos 13 anos dos governos do PT,
dos governos petistas, nós triplicamos o número de mestres e doutores no Brasil. Isso não é pouco, isso é muito para um país pobre e miserável que foi o Brasil e que vinha superando essa miséria a partir dos esforços brasileiros. Infelizmente, esse projeto foi interrompido, mas, como eu falei para vocês, temos muita esperança que essa experiência que eu tenho desenvolvido e que outros professores também tem desenvolvido no Brasil, possa ter ressonância em outro momento. Né? Apenas deu uma interrupção nesse projeto. Eu agradeço muito a atenção de vocês. Obrigada. Bueno, pues entonces damos por concluidas las ponencias de hoy, las comunicaciones. Muchas gracias.